Lasse Ola. Quanto lá assim, também não pode agarrar a fazer na onda nem. Aí, tá puxando, né? Danha, se ele primeiro se danha, se a onda não. Como tá galinha, mas aí, rapaz, acaba ganhando no buco, mano. Ang bilis ni Dave ah! Isa pa! Dun! Dito! Isa! Takbo ka ulit! Ah, wala na! Sige Dave, takbo! Takbo dyan!